Ora. O que foi? Qual a diferença entre um estudante de medicina do primeiro ano e um do terceiro? Como vaca! Doutor Tcherkov, ramal 912. Doutor Tcherkov, ramal 912. Aqui temos um caso de diabetes juvenil com má circulação e neuropatia diabética. Como podem ver, são úlceras diabéticas com edemas linfáticos e traços de gangrena. Perguntas? O que você acha? Alguma osteomielite? Aparentemente não, embora não seja definitivo. Tratamento? Estabilizar o açúcar no sangue. Uso de antibióticos, talvez amputação. Qual o nome dela? Eu só queria saber o nome da paciente. Marjorie. Oi, Marjorie. Oi. Sim, obrigado. Vamos continuar. O que você está fazendo? Continuando a experiência. Tá, depois eu te ajudo a vender limonada quando a gente for expulso da escola. Tchau, Marjorie.